Era uma quadrilha com várias ramificações que aplicava golpes no comércio e em financeiras, lesava também particulares nos mais variadas formas, né? Seja da falsificação e venda de documentos falsos, documentos públicos e privados, também mediante aplicação de golpes no comércio, né? Se fazendo passar por pessoas ou utilizando golpes clássicos do estelionato. Também havia uma parte da quadrilha que se fazia passar por agente do programa Minha Casa Minha Vida, do DEMAB, e assim lesava vítimas.